Fala, torcida gloriosa, tudo bem com vocês, galera? Vim rapidinho para dar uma notícia muito importante para vocês. O TF falou de manhã que o Botafogo está com negociações avançadas com o Carli. Realmente o TF está super certo. O Carli pode pintar a qualquer momento no Botafogo na volta. Lógico, é para bater uma dívida, né? Para ganhar um salário bem baixo e é um líder. Eu acho que o Botafogo, na minha humilde opinião, manda até bem em relação a isso. Tá? Então o Carli realmente, galera, pode estar voltando ao Botafogo nos próximos dias. Xerifão Carli, tá? Agora é o seguinte, eu tenho uma novidade para vocês e uma exclusiva. Tem alguém também que está voltando pro Botafogo, está bem avançada a negociação. É o Wellington Paulista, ele mesmo. O Wellington Paulista, nós gostamos de você. Quem nunca cantou essa música lá no Newton Santos, né? O Wellington Paulista pode fechar com o Botafogo nos próximos dias, tá? Tá bem avançada a negociação, o nosso técnico deu aval e tem interesse sim, podendo fechar. O Wellington Paulista, pessoal, jogou no Botafogo em 2008, tá? Começou muito bem, ele é o rei dos clássicos, ele fez gol em todos os clubes do Rio de Janeiro e ele foi artilheiro do Campeonato Carioca com 14 gols, né? Depois ele caiu muito de produção e o Botafogo acabou negociando ele com o Cruzeiro. Então, galera, a exclusiva de hoje, o Wellington Paulista, isso, que está no Fortaleza, tem 37 anos, bem veterano, pode estar voltando para o Botafogo, pode estar pintando aí nos próximos dias. E aí, torcedor, o que vocês acham? Aprovam a volta do Wellington Paulista para a Série B? Então, galera, o nosso plantão de hoje é rapidinho, foi para trazer uma exclusiva. Ah, antes de mais nada, eu estou falando isso, galera, porque a pessoa que me contou autorizou que eu falasse. Eu cheguei e falei, meu amigo, posso falar no meu canal Gigante Glorioso sobre o Wellington Paulista? Pode, Anderson, não vou atrapalhar a negociação de maneira alguma. Então eu fui autorizado. Eu não estou fazendo nada que atrapalhe o andamento da negociação e nem que atrapalhe o Botafogo. Aqui, nosso grande objetivo é ajudar o Botafogo e deixar a torcida alvinegra sempre antenada de tudo. Tá bom, galera? Então, ó, fui, é rapidinho. Um abraço. Wellington Paulista, nós gostamos de você. Vamos lá, comenta aí. Um abração.